New trend. Fala pro teu pai que eu não quero dinheiro. Eu já tenho a riqueza que é você. Se quiser casar, eu caso. Vamos brincar de amar somente eu e você. Pojok tangan di atas lagu ini. Siap kasih tuh bilang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.